Sinalização sobre o atendimento preferencial são obrigatórias para cada estabelecimento comercial, desde o ano de 2012. Pessoas com transtorno de espectro autista começaram a fazer parte desse grupo, sendo assim, obrigatória a inclusão do símbolo nas placas dos comércios. Isso, é o símbolo, né, do aspecto autista, ele foi instituído no atendimento preferencial. Quem tem a carteirinha de identificação, que for fazer compras, até mesmo em banco, né, ele tem o atendimento preferencial. Caso ele não esteja atendido, né, esteja infringindo a lei, que é a lei de 2017, ele pode estar entrando em contato com o PROCON, solicitando que a equipe de fiscalização vá ao local para verificar o que está acontecendo.